Aqui quem fala é a enfermeira Rosa, do Hospital e Maternidade de Monte Frio, que te ajudou no parto, que cuidou de você, lembra? Sim, lembro. Aconteceu alguma coisa? Infelizmente aconteceu um problema aqui, espero que de sistema, mas achei importante falar com vocês antes que algo pior possa acontecer.